Fala aí pessoal, beleza? Bem-vindo a mais vídeo, guys. Pessoal, é o seguinte, acabei de enviar mais algumas skins aí de brinde aí. Lembrando, amanhã começa mais entregas. Código no friend ativo aí. Em breve, novo formulário aí também, cara. Mostrando todos os novos brindes aí. Incluindo brindes especiais, brindes normais. 8 friends estão sendo entregues aí também, beleza? Se tem algum brinde pra receber, não recebeu ainda, entre em contato no Discord que a gente vai estar adiantando pra você, beleza? Sem problema. É, pessoal, temos aí $900 hoje. Hoje vamos abrir aqui algumas caixinhas aleatórias, sem nada muito específico. Vamos começar abrindo aqui 5 champions, bora lá, $114. Vamos ver. Olha, podia ter ficado na luva, né? Cara, nada bom, nada bom. Uma apagou. 48, perdemos metade, nada bom. Cachorro agora, 4 cachorros. Vamos ver aqui, mano, essa Slaughter aqui interessante, hein? Olha essa daqui, $2.000 então, nem se fala. Ruim, bem ruim a abertura, pra falar a verdade. Metade de novo, vamos pra caixa do Felipe. A caixa do Felipe esse dia deu muito profit pra gente, vamos abrir 10 então, cara. Se a gente tirou uma Alp aí, pra quem viu, uma Alp dessa daqui, ó, $3.600. Quem sabe vem de novo, né? Ó, ela passou, velho. É, hoje não foi dia na caixa do Felipe não, hein. Nossa, perdemos $200. Nossa senhora, deu ruim. Achando Felipe hoje deu horrível pra gente. Spirit mudou, saiu de $30 pra 6. Mudou a caixa, mudou as skins, mudou a foto, mudou o valor, mudou tudo. Né, continua sendo ruim a caixa. Vamos ver aqui. Vamos ver o que mais tem. Tem Bitcoin a $26, cara. 10 Bitcoin a $26. Hoje tá tudo ruim, cara. Bora lá, recupera aí. Tô abrindo meio louco aí, muitas caixas de uma só, mas vamos ver se vai. Cara, 29, 40, 29. Não, não deu bom. Ué, modo rápido. Não, isso aqui já teve uma época que essa skin aqui era quase motivo pra ficar rico, cara. Cara, acho de Alp, duas, modo rápido. Só que não. 20 bonus points, cara. É, mano, deu ruim hoje, hein, cara. Vamos pro upgrade, cara. O upgrade que não deu bom aqui nessa abertura, não. Vamos fazer um contratinho aqui, na verdade. Vou fazer 3 contratos e depois eu vou pro upgrade. 81 para 300. E veio pra gente. Nossa, que isso, cara. Perdemos. Nossa, velho, deu muito ruim, cara. Deu muito ruim, que isso, cara. Nossa, estamos quase hipado, cara. 126 para 500. Meu Deus do céu, cara. 96, perdemos de novo. Cara, o que que tá acontecendo hoje, cara? Acordei com o pé esquerdo, pessoal. Vou voltar a dormir, na moral. 63 pra 250. 30, cara do céu. Vou voltar a dormir. Não é possível, hoje tá foda. Hoje não é o dia, não. 116 pra 460. Tamo ripado. 60, que isso, cara? Não, não é possível. De 900 pra 170. E pode ir em 700. Vem 400 aí, velho. Cara do céu, hoje não é o dia. Ripamos. Mano, calma aí. Dá pra recuperar ainda. Meu Deus, cara. O que aconteceu hoje aqui, cara? Pera aí, mano. Vamos fazer o seguinte. All in Alp. 10 modo rápido. Viu? Viu uma. Boa, caralho. Boa. Olha, ontem essa caixa ripou a gente. Hoje ela deu uma recuperada, velho. Boa. Vamos ver. Mais 10 modo rápido. Cara, se vir mais uma é humilde. Se vir mais uma é humilde, hein, cara. Vamos mudar em modo rápido. Modo lento, né? Vamos ver. Se vir mais uma é humilde. Vem mais uma. Recuperamos. Meu Deus do céu, não acredito, cara. Olha lá, velho. Ontem essa caixa acabou com a gente. Hoje ela deu profit, cara. Eu falo, mano. Você é cigonete, cara. Tem dia que você vai se ferrar, tem dia que você vai se dar bem, cara. Tem dia... Olha isso. A caixa que ferrou a gente ontem, que levou todo o nosso dinheiro embora, devolveu hoje, cara. Insano, mano. Olha lá, profitão. Nova caixinha aí, cara. É isso. Nova caixinha da antiga, né? Refizeram ela, cara. Então dá sim pra continuar ganhando nela. Tá aí, ó. Então é isso, guys. Valeu pra quem tiver assistido aí. Se puder deixar aquele like, agradeço. Lembrando, em breve maratona pra vocês com vários brindes aí. É nóis, valeu, falou, fui.